Então, muitas pessoas me perguntam, arquiteta, qual o melhor piso que tu indica para dormitórios? Gente, aqui no escritório eu gosto de trabalhar com três tipos de piso, tá? Que é o que eu indico para dormitório, porque dormitório é aquela área mais aconchegante, né? Então eu tenho aqui uma. Eu gosto de trabalhar com pisos quentes, tá? Quais são os pisos quentes? Madeira, piso laminado e piso vinílico, tá? Eu gosto muito de trabalhar com esses materiais, principalmente em dormitório e closet, mas isso não é regra, tá, gente? Tem gente que gosta de usar piso de porcelanato no dormitório, que é um piso mais frio. Tudo depende aí do gosto de quem vai morar naquele local, né? A gente não interfere. Se o cliente quer sim ter um piso de porcelanato no dormitório, perfeito, tá? Mas esse piso geralmente a gente não indica muito, tá? Gente, piso vinílico. Muita gente aí usa o piso vinílico pela facilidade, pela rapidez da instalação. Piso vinílico, tá? Não é tão fácil assim. Primeiro a gente tem que ter uma base lisa, regulada. O pessoal tem que passar uma base autonivelante para poder fazer a instalação desse piso. Eu recomendo sempre, gente, o piso vinílico colado, não clicado. Eu prefiro colado porque eu acho ele mais resistente, tá? O clicado eu já tive problemas em obra de o piso abrir bem nas juntas, então eu não aconselho colocar o clicado. A vantagem do piso vinílico, né? A rapidez na instalação, é fácil de limpar e é um piso que é bem resistente, ele não risca. Mas assim, gente, hoje os pisos laminados, eles estão muito resistentes. Tem pisos laminados, gente, que ele já é à prova d'água. Então ele tem espessuras aí diferentes, assim como o vinílico, tá? Geralmente eu uso o vinílico com espessura maior para ter maior durabilidade, porque o fabricante disse que o piso vinílico tem durabilidade de 15 anos, assim como laminados. Claro, gente, mas a gente está falando se a pessoa faz a manutenção correta do piso, tá? O laminado, gente, ele é muito fácil de instalar. Ele pode ser instalado numa base de porcelanato, não precisa tirar o porcelanato. Por quê? Porque a gente coloca a manta e já aplica o piso, né? E o piso laminado, sim, você pode fazer o encaixe, tá? Ele não solta como o piso vinílico, ele é mais resistente, porque hoje as réguas elas são mais com maior espessura. Daí a gente consegue ter um piso parecendo um piso de madeira. Claro, gente, aí a gente tem os pisos de madeira, né? Que é um luxo. Quem pode colocar piso de madeira natural nas áreas, nos dormitórios, closet, é tudo de bom, né? Só que, claro, o piso de madeira, sim, nós precisamos tirar, né, o que tá ali para poder fazer a estrutura para poder aplicar as réguas de madeira. Tá, gente? Então os meus preferidos aí: madeira, piso laminado e piso vinílico para as áreas íntimas, tá? E gente, preço, madeira é mais caro, vinílico e laminado, gente, tá juntinho ali, tá? O mesmo valor, tá? Não muda muito. E hoje em dia a gente tem uma infinidade de pisos legais pra gente colocar aí na nossa obra, tá? Super dica aí da arquiteta, área íntima, tá? Pisos quentes.